conta uma coisa, John, você já canta profissionalmente, você vai tocar isso no violino, é isso? Isso. Quer que eu fale aqui mesmo? Pode ser. Você porque eu fico aqui, ó? Você vai só tocar ou vai cantar? Tá? Não, vou tocar e vou cantar. Ah, sim, que o foco é cantar. Um beijo, gente, fica. Não comia. Olha! Na casa dele, ele convidar para o almoço.